rapaziada, tudo beleza com vocês? Bruno Bar começando mais um vídeo aqui no canal. Galera, tô na estrada e por incrível que pareça, eu não tô dirigindo a minha caminhonete, o Cabeça que tá aqui. Tô morrendo de medo aqui, cara. Cabeça, perigo no volante. Não, brincadeira, galera. Estamos indo para Curitiba, vamos fazer uma visita. Como é que fala? Headquarters da W40, é isso? Quartel-General, é. Eu falei inglês, eu achei que era. Mano, vamos conhecer. Eu nunca fui lá. Eu sei que a galera já foi, o Cabeça já foi, né? Ah, eu e o Juninho. Fala que é um negócio absurdo, mano. Pra quem gosta de W40 lá, é o paraíso. E a gente tá indo lá. Eu tô indo conhecer, o Cabeça já conhece. A gente tá indo lá trocar uma ideia com o pessoal da W40, vai ser bem legal. Só que agora estranho o negócio, seu Cabeça. A gente tá indo lá pra W40 e tu tá de pneu store, como assim? É que eu vou pegar umas camisetinhas novas. Ah, entendi. Esse é o truque, né? Mano, a vida inteira, direto a minha namorada, ela enche meu saco que eu sou o garoto WD-40, que eu ando com máscara WD-40, camisa WD-40, boné WD-40 e o meu casaco é da WD-40. E o perfume WD-40. É, o perfume também. Ela enche meu saco, ela fala, mas você parece um... A gente tem que divulgar a marca que patrocina a gente. Mas dessa vez não tem problema, que a gente vai chegar lá, vai ser bem recebido e eu vou estar todo de WD-40. Só falta o Gils fazer cueca da WD-40 pra eu ficar inteirinho da WD-40. Mano, eles fizeram tudo, eles fizeram até agora caneca de chope. Cara, eles fazem tudo, né? Aquele chapéuzão de palha. Chapéuzão de palha. Vocês imaginam de brinde, eles caneta, fazem. Agenda. Caneta, mano, agenda, é verdade, tem tudo. Então é isso, estamos na estrada, subi a serra agora, daqui a pouquinho a gente tá lá. E eles me falaram que tem um presente especial pra mim, cara. Vou ver o que que é, porque, olha, eu não sei o que que é. Eles falaram que é só pra mim, tá? Não, mas eu sei o que é. Ele já sabe? Pô, vamos aproveitar, O quê? Vamos dar uma passada no Hashimoto. Hashimoto? Vamos ver aqueles caisão lá do sorteio do Renato, vamos ver. Será que vai mostrar pra nós? Vamos meter um spoiler aí. Ih, rapaz do céu, então é isso aí, vamos passar lá também hoje? Vamos. Então tá. Ah, é verdade, tá com umas peças tuas ali na caçamba, né? É. Quanto é que vai sair esse frete, será? O quê? Patrocínio Bruno. Fechou, mano. Então hoje em dia vai ser bastante divertido. Vamos na W40, depois vamos lá na oficina do Hashimoto, que vocês conhecem também. Ele que fez meu Silver Skins, né? O body kit dele. Então vai ser um dia bem produtivo. Acompanha aí no canal. Galera, olha como é que tá a serrinha gostosa de dirigir. Olha só. E acidente já. É, mano. Falar pra vocês que a imagem aqui na câmera tá melhor do que ao vivo, hein? Comecei a olhar pra câmera pra dirigir aqui. É verdade. É, cara. Aqui na câmera a gente vê mais do que ao vivo, cara. Que intenso. Isso aí, vamos devagarinho. Olha lá, é cara. Boa. O quê? Vê nada, mano. Olha os caminhões aparecendo do nada aqui, velho. Parece cena de filme. Então, 60. 60 ali? Aí, ó. 60, mano. Devagarinho, sempre. Galera. Mano, vou ter que dar um zoom aqui, porque o tamanho do lugar aqui... Eu sabia que a WD-40 era top, mano. Mas olha isso aqui, galera. Eu acho que tem um centro de distribuição aqui atrás. Vamos conhecer. O Cabeça conhece aqui já, né? Já tá ligado. Porra, já gostei, cara. Olha o tamanho desse troço aqui, velho. Top, vamos lá. Galera, agora a gente tá na parte de trás aqui. Olha o tamanho do galpão, mano. Vocês estão entendendo, galera? É muito grande. Eu não sei nem como é que chega lá em cima, mano. Deve ter uma empilhadeira gigante, velho. É muito alto, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 andares, mano. É um prédio isso aqui, rapaziada. Sério. Vocês não têm ideia. Vocês não vão, vão devagar aí, eu vou me perder aí. Mano, olha o corredor. Até onde vai, velho. Sério. Cara, que top. Galera, lembrando que aqui não é só WD-40, tá? É um grupo que é detentora da marca WD-40 aqui no Brasil e eles têm diversas outras marcas, né, galera? Eles têm muita coisa. Que eu já tava dando uma namoradinha, né, galera? Que tem umas marcas de ferramenta que, né, o Bruninho gosta, né? O Bruninho gosta, né, rapaziada? Então, vamos dar uma conversadinha aqui com o pessoal pra gente ter uma parceria, né? Sabe que a gente tá fazendo aí a Drift Garage 2.0, a gente vai precisar de algumas coisas, né? A Tamoio sempre nos ajudou, sempre nos ajuda, mas quando a gente tem a parceria de uma fabricante, né? De uma produtora, uma empresa que faz ferramenta, é muito mais vantajoso, né, galera? Só pra vocês entenderem, né? Aqui eles são distribuidores, né? Eles têm várias marcas, eles distribuem aqui pro Brasil todo, né, mano? A W40 é uma delas, eles também vendem W40 na Tamoio. Mano, é muito grande, sério. É muito produto, tá, maluco? Eu quero ver onde é que tá os WD-40 aí, pra já levar uns pra casa. Galera, agora eu tô de cara, mano. Porque eu vi que era grande, mas
Eu não tinha noção de quanto WD-40 tinha, olha só. Vou tentar contar, aqui tem uma caixa, outra caixa, outra caixa. Meu Deus. Meu Deus do céu. Cada palete desse aqui, galera, é tudo com WD-40. E não acaba mais. Olha só. Vai até o final. Meu Deus do céu. Galera, é muito WD-40, mano. Se tem bastante no estoque, é porque vende bastante. E porque vende é bom, né? E, mano, sério, eu gosto muito do WD-40. A gente usa pra tudo lá em casa, galera. Não é querer fazer propaganda, não, mano. Mas é porque, cara, a Evelyn usa pra limpar o tênis. Na casa a gente usa muita coisa. É tipo assim, quando eles falam que é 2.000 utilidades, eles estão sendo modestos, porque tá pra usar pra muita coisa. No carro a gente usa pra limpar, lubrificar, proteger. O negócio é bom demais. E agora aqui, eu vi que tem um latão, mano. Isso aqui é de... Cara! Rapaz, nunca vi um WD assim grande. Cara, olha o tamanho disso aqui, velho. Ei, como é que faz pra subir lá no último andar? É com essa paleteira aí? Não, né? Homem-Aranha. Ô, cabeça, a gente podia subir lá, né? Vamos subir. Dá pra fazer isso? Fala com o rapel. É, mentira. Não, eu queria saber, realmente, tem uma paleteira gigante que vai até lá em cima? Sim. Cara, eu queria ver como é que funciona. A empilhadeira, né? Paleteira. A paleteira é essa aqui, a empilhadeira. Mas eu queria ver como é que... Cara, o tamanho dela, mano. Sério, oxi. Galera, achei a empilhadeira, isso aqui. Cara, ô, cabeça, vai ali do lado. Só pra gente ter a noção do tamanho. Sobe 30 metros de altura? Ah, mas o cabeça não é referência, né? É muito pequenininho. Quantos metros ela sobe, amigo? 11 metros? Caraca. Dá 11 metros, 11 cabeças. Ó, aquela lá é o filho dessa. É, ali é pequenininha. Mas aquela sobe também? Só um, né? Só um andarzinho. Cara. Rapaz, eu nunca vi uma empilhadeira tão grande essa daqui, mano. E por que é esse... Ah, tu sobe junto? Cara, que legal! Ô, cabeça, vai junto ali! Até medo de altura? Ah, mas também, né? Cara. Olha, cara, o braço articulado. Ah! Tá calibrando os braços, mano. Que da hora, velho. Galera, estava me explicando aqui. Você tá vendo esse risco no chão aqui? É tipo uma estrada pra ela. Ela vai tudo automático. Agora tá no manual, né? Mas a partir do momento que ela entra aqui no corredor, é automático, velho. Olha que doideira, mano. Ô, cabeça, eles falaram que depois eles vão deixar pilotar ela. Oi, o cara vai de ré ainda. É bom, hein? É bom. Oh, agora ela tá sozinha, então. Que legal. Mesmo assim, cada tem que dar uma olhadinha, né, mano? Que bacana, velho. Olha, tá indo automático. Olha aí. Sobe 12 metros de altura. Vai subir lá no topo só pra pegar o WDzinho pro Bruno, hein, Bruno? Tá louco. Ei, eu quero aquele daqui, hein? Meu Deus do céu. Tive que botar no zoom, porque eu não enxergava mais ele aqui. Ei, ô, cabeça, vai dizer que não parece que vai cair, cara, esse troço aí, velho. Não é? Tá doido. Cara, parece que vai cair, velho. É muito comprido, é muito alto. Meus caras são doidos, cara. Bem, mas isso aí deve ter uma tecnologia que a gente não faz nem ideia, né, mano? Que coisa, hein? Ó, tá até escrito Bruno Bar ali, cara. Aonde? Ali, ó. Mentiroso. Cara, que legal, mano. Galera, é o seguinte. Achei aqui a mobília pra minha casa. Ô, cabeça. Vem cá, tu que é um cara que tem bom gosto. Eu não sei se a Evelyn vai gostar, galera, mas olha só, pensa comigo. A gente pegar um WD-40 desse, isso aqui lá pra gente usa em uma semana, né? Ah, bem rápido. Rapidinho. Bem rápido. Fazer um cooler. Legal. Cara, gostei, que ideia. Gostei. Ou melhor, eles podem fazer um cooler e só plotar a WD-40, não precisa ter que reaproveitar. Mas, cara, quanto? 18 litros? É pesado, hein? Nossa, mano, não dá pra levantar isso aqui não, rei. Nossa, esse aqui é 5, um pouquinho. Esse aí eu tenho lá na... Mas essa daqui eu nunca tinha visto, hein. Cara, que legal. Vou falar pra ti, hein. Acho que eu vou botar lá em casa, fazer uma decoraçãozinha. O que que tu acha? Um lustre, sim? Fazer um lustre? Não, não, deixar do uma lado mesinha. Tipo uma mesinha de centro na sala. Acho que a Evelyn vai adorar. Será? Vai. Vou mandar um WhatsApp agora aqui pra ela. Vai gostar. Eu vou ver o que ela vai achar. Aê, mentira! Ô, Gilson, é forte, hein, cara? Caraca, Gilson! Ah, tá vazia. Porra. Foi zero essa, hein? É sério mesmo isso aqui? Posso colocar?
Cara, ganhei o meu presente! Mano, a Evelyn vai gostar muito. Ei, tu vai ter que botar na tua, lá na tua casa também. E não fala pra Ju, tá? Tá bom. Coloca lá e, filma a reação dela quando ela vê isso na casa, tá? Vamos escolher o lugar, né? Eu vou botar do lado da TV, assim, cara. Cara, vai ficar show de bola. Do lado criado mudo, como eu pulo. Galera, estamos saindo aqui, agora a gente tá indo lá no Hashimoto ver como é que tá o carro do Renato. Não sei se pode mostrar, mas eu vou mostrar, mano. Ele é meu amigo, então tô nem aí. Aí, galera, chegamos no Hashimoto. Olha quem tá aqui, não vou poder mostrar. Cabeça trouxe aqui as pecinhas. Quebrou bastante, hein, cabeça? Não, já tá... Vai fazer 5 anos. Tá? 5 anos? Ah, não, então... Aguentou, hein, Hashimoto? Aguentou. Pra você, ó, pros caras que tem... preconceito contra fibra, o maior exemplo, dois caras que podem dar a referência se fibra é bom ou não, Cabeça e o Bortotto. São os caras que batem bastante, né? A Mona Lisa lá, tanto de porrada que tomou, velho. Verdade, verdade. Tá um ser de fibra. O que, que o cara trouxe aqui? Meu Deus, para lama, para-choque traseiro, para-choque traseiro, para... Meu Deus do céu, cara. Isso aqui vai sair frete caro, tá? Tá caro, Fred, mano. Tá me cobrando o óleo diesel, mano. É, mano, tá caro. Olha a quantidade de tralha que trouxe aqui. Meu, sujou minha caçamba toda, mano. Vou ter que lavar. Mano, olha que sonho, rapaziada, esse carro. Mano, vai ficar top, né, Hashimoto? Já tá. Não, sim, mas aqui... depois de pronto que a gente... Eu sou assim, né, mano? Mas tá bonito o carro, mano. Sério. Esse carro vai ficar de chorar, doido. Ei, tá trabalhando muito? Olha o carro do carro. Você já é só pela cara, você já vai... Quantos meses ideia, já esse projeto? No japonês o cabelo não fica branco, né? Claro que fica. Não fica? Eu arranco os cabelos brancos pra não aparecer. Ei, e o outro tá aqui também, né? Os caras não estão fazendo um, rapaziada. Eles estão fazendo dois. Mano, vocês são loucos, velho. Eu arranco o cabelo branco. Vocês são loucos. Dois Skyline. Esse ali é pro sorteio, né? O cinza, o prato é pro sorteio. Mas como é que vai ser esse sorteio, assim? Como é que eu faço pra ganhar? Só pra entender. Primeira coisa, você tem que seguir o... O Renato. Não, tem que estar inscrito no meu canal já pra começar. Já sou inscrito. É, primeira coisa, tem que estar inscrito no canal do Hashimoto. Qual que é o canal? Inscrito no canal Hashimoto Drift Car. Já tô inscrito. Hashimoto Drift. Tem que estar inscrito também no Renato. Já tô inscrito também. Seguir nós dois no Instagram. Já sigo também. E ele vai colocar a regra do jogo. Vai fazer uma foto oficial, digamos ele assim. Vai fazer lá a regra do jogo, colocar a foto oficial. Mano, e tem muita sorte. Eu vou comentar, eu vou fazer uma macumba, amigo, que eu quero ganhar. Participar do sorteio. Ah, como não? Ah, para, pedir? Mano. Se falar que depois eu acho que só família. Sua. Família e funcionário não pode. Ah, amigo, não pode? É, na verdade... não pode? Os caras reclamando já lá. O sorteio, mano, eu vou falar pra vocês. Até pra ninguém falar nenhum tipo de... Pega 6 notebooks, coloca na mesa. E sai comentando. Unidunit, escolhe o notebook... 5 câmeras de ângulo diferente filmando. E faz ao vivo, ainda com o público. Ao vivo, 5 câmeras filmando em lugar diferente. Se alguém falar, foi falcatrua, falou, velho, foi escolhido um computador. Não tem. Entendeu? Não, mas pra não... Cara, sempre vai falar. Se quiser melhor ainda, faz aqueles baús cheios de número. É, esse eu prefiro. Sim, pega na mão, pega o papelzinho, sorteia o número, vê da lista lá qual que é o número e já era. Fecha. Pode ser assim também, mano. Ei, e qual que é a previsão para um sorteio? Então, esse ano ainda? Esse ano ainda. Isso aí vai ficar com o Renato. Na verdade, o que acontece? Os dois carros não estão na fase final. Tá quase pronto, né? Pelo que eu tô vendo, né? Basicamente falando... Pô, isso aqui falta o quê? Vidro? A parte demorada já foi. A questão aqui agora é montagem, né? Montagem do motor. O motor tá aqui, câmbio tá aí, suspensão tá aí. Detalhe, então. Tem que vir montando, fazer a montagem. Ali, ó. Toda a parte bruta, estrutural, que a gente demora mais pra fabricar, já foi. Tá pegando todo dia, né? Dia inteiro. Cara, ele acorda pensando no carro no Renato. Ele dorme pensando no Renato. Ele sonha com o Renato. Você sabe por que vai ficar... Você sabe qual que foi o maior problema aí? Ah. Eu peguei... A gente, durante esse pau aí do carro, de fazer o carro, a gente pegou Covid. A oficina parou duas vezes por causa de Covid. Parou no começo, em dezembro pra janeiro. Eu quase morri. É, mano. Tá quase pronto. O carro logo já vai estar pronto. Chique, mano. É isso aí, galera. Agora vamos voltar pra casa, cabeça? Vamos, né? Tem chão, hein? Vou voltar dirigindo agora, porque... Vou voltar dormindo. Né? Vai, cara. Você não vai filmar o Lexus, velho? Que Lexus? Olha que coisa linda esse Lexus. Vamos mostrar esse Lexus. O que é esse Lexus aqui, cara? Eu não conheço esse carro. Mentira. É um SC400, mano. Que motor que é esse aqui que eu não sei? É um V8. V8, mano? Vai pro drift? Mentira. Com esse interior todo bonitinho, não, né? Provavelmente ele vai querer arrancar a interna. Mas é carro de cliente. É carro de cliente. Não é esse aqui que o Amil tem?
É igual ao do Amil. Igual ao da Amil, né? Mesmo modelo do Amil. É bonito, cara. Na Argentina, um 240SX com esse motor. Pensa, mas o do Amil é 2J, forte, né? O do Amil é 1J. 1J. Motorzinho bom, né? Cara, bonito esse carro, hein? Esse motor turbo, cabeça. Mostrar pra vocês aqui. Aí, ó. E era forte. Ô, oh, se não quiser usar o interior, ô Hashimoto, se não quiser usar o interior, pode dar pra mim, eu vou fazer um cockpit. É mesmo? Pra jogar. Ô, oh, olha que bonito esse interior, cara. É a linha Lexus, né, cara? Cara? É luxo. Chique, chique, chique. Fechou, tá feliz agora? Galera, é isso aí, mano. Vou voltar pra casa agora. Vou finalizando o vídeo por aqui. Não esquece de deixar o like, mano, se vocês curtiram. Tamo junto, é nóis. Fui!